Fala, senhores, beleza? Tranquilo? Oficina Mecânica Rontec, dia 1º de fevereiro de 2019. Pessoal, hoje eu estou recebendo aqui um Fox 2007 1.0, 8 válvulas. Esse carro aqui é do Lucas, tá? Muito obrigado, Lucas, pela confiança. E a principal queixa aqui que ele chegou foi barulho, tá, pessoal? Um forte rangido aí quando passava por lombada um pouco rápido. Bom, a gente já desconfia, deu uma volta com o carro, eu percebi que o barulho vinha meio que aqui embaixo da caixa de direção. Então a gente já desconfia de bucha de barra estabilizadora. Essa daqui, tá? E é isso mesmo, não foi diferente. Deixa eu ver se eu consigo simular o barulho pra vocês aqui, ó. Beleza, pessoal? Barulho bem forte, então aí a solução é ou lubrificar essa bucha, tá? Não é o 100% correto, ou trocar essa bucha que seria o correto, tá? Trocar ela para poder resolver o problema, tá? De resto o carro aqui tá legalzinho. Ele pediu para prender o protetor de cárter aqui também, a gente vai tentar dar um jeito. Tá faltando aqui os prisioneiros, ó. Beleza? É isso aí, aí atrás tá de boa, né? Silencioso traseiro tá barulho já, né? É, logo mais aí, se ele não estiver ouvindo, já vai começar a ouvir um chocalhinho aí de cascavel. Beleza, pessoal? E aqui também a gente vai aproveitar e trocar as bieletas, tá? Olha como é que elas estão aqui, ó. Vendo? Coifa rasgada, estouradana, já estão, ó, já tá meio mole. Então é outro item aí que logo mais vai ficar dando um barulho do caramba. Então já é interessante trocar. Beleza? É isso. Acho que lá em cima vai ser feito também a troca do líquido de arrefecimento. Vamos dar uma inspecionada no resto, nos outros componentes do carro. Mas pelo que o Lucas me falou, é um carro bem cuidado, não vai ter muita coisa para fazer não. Beleza? Então, sem mais delongas, vamos aos trabalhos. Então, galera, orçamento autorizado aqui. Então, vai ser limpado o sistema de arrefecimento, colocado aditivo novo. O dele já está vencido. A troca do fluido de freio também vai ser feita. Inclusive, o Samuel vai puxar agora. É isso aí. Vamos molhar o óleo da direção hidráulica também. Trocar as buchas lá embaixo. Trocar o par de bieleta. Trocar essa tampinha aqui também que está vazando bastante, ó. Basicamente isso. Limpar o corpo borboleta, tá aqui, ó, fora já, bem sujo. Isso aí. Samuel suga aí parte do fluido velho. Depois ele remove o reservatório para lavar direitinho, para ficar tudo padrão como tem que ser. Aí, pessoal, reservatório lavado, limpinho, já está abastecido. Daqui a pouco a gente vai começar a troca do fluido. O corpo borboleta aqui também já foi limpo. Aí já no lugar de volta. Isso aí. E o fluido que a gente vai usar aqui, pessoal, é esse aqui, tá? Ó, o original do carro. Ele é um DOT 4, muito parecido aí com o ATE. Isso aí. Show de bola. Pessoal, um detalhe nesse carro aqui também, ó. Percebem que tá faltando alguma coisa aqui? Pois é. A central do carro caída aqui embaixo, ó. Ela fica nessa posição aqui. E ela tava caída lá embaixo. Bem crônico isso aqui nos Fox. Fica caindo. Tanto é que a gente pega bastante Fox. Você vai olhar, tá com uma... Vou deixar pra fazer com as duas mãos depois. Você pega, tá com uma abraçadeira aqui, um enforca-gato. A gente vai fazer isso aqui para que essa central de direção não fique caindo ali, batendo. Porque se perder uma central de direção dessa, se danificar alguma coisa lá dentro, o carro vai ficar na rua. Outra que a gente vai gastar aí no mínimo com R$1.000 a R$1.500 aí para reparar, né? Para colocar uma nova ou consertar. É complicado. Aí, senhores, aqui embaixo do Fox, a gente precisa fazer uma espécie de prisioneiro para prender o protetor de cárter, tá? Aqui na frente já tem, os aqui de trás tá sem. Então o que a gente vai fazer? A gente vai usar esses parafusos aqui, tá? Cabeça 13. Vou esmerilhar ele um pouquinho para ele poder passar aqui no furo e soldar aquela chapinha aqui em cima para ficar igual os suportes aí originais, beleza? Vou fazer isso aí e já volto com ele pronto. Beleza, pessoal, suportezinho feito, tá? São dois esse aqui, ó. Ele entra aqui, ó. Isso aí, senhores, Samuel fazendo os primeiros enxágues. Não estava tão sujo, é uma troca preventiva.
Esse é o correto, tá? Não esperar sujar. Isso aí, monitorando com scanner, temperatura. Logo mais isso aí tá pronto. Vamos lá então, pessoal, manutenção do Fox aqui praticamente finalizada. Vamos executar agora os procedimentos que se fazem necessário com o scanner, beleza? Aqui estamos utilizando o Raven 3. Vamos fazer aqui, ó, reset da posição de borboleta. Realiza o reconhecimento da posição de borboleta. Esse teste deve ser iniciado com o motor desligado. Durante o procedimento, a borboleta será colocada em diferentes posições que serão memorizadas na central de injeção do motor, beleza? Deu para escutar a borboleta mexendo, tá? É um procedimento necessário toda vez que se limpa ela, tá, pessoal? É isso aí. Reset de parâmetros autoadaptativos não vamos executar, tá? O motor não sofreu uma intervenção tão grande. E aqui é interessante que ele tem um modo de dirigir do proprietário do veículo meio que gravado, né? Então não vou fazer esse reset. E ajuste de combustível também desnecessário. Nesse caso aqui só limpou o cor borboleta, então se faz necessário somente o reconhecimento aí da nova posição. Bacana? Carro sem falhas na central de injeção. A gente pode dar partida. Isso aí. Pegando facinho, de boa. Normal, ele perde a comunicação, tá? Existe uma queda de tensão na hora da partida. Ele acaba perdendo a comunicação. Todos os parâmetros ok. Isso aí. Vou mostrar o cofre do motor lá pra vocês. Tudo limpinho. Aqui, pessoal, tudo no talento. Líquido de freio, líquido de arrefecimento normal, tá? A gente deixa um pouquinho acima, que é natural quando você mexe no sistema de arrefecimento, dias depois dá uma baixadinha, tranquilo? É isso aí. A gente colocou uma tampinha nova, bem comum vazar na linha Fox. Essa tampa aqui é original, mas quem fabrica ela para concessionária é a Click. Então, não sei, uma coisinha crônica aí, de tempos em tempos tem que estar trocando essa tampa. Coisa de uma vez por ano, a cada 2 anos. É crônico nos Fox. Bom, e é isso aí. Também coloquei uma cinta plástica aqui na central de injeção, para ela não cair e acabar danificando de vez. A manutenção aqui está pronta. Tudo direitinho no lugar, motor bem equilibrado. É isso aí, pessoal. Mais uma revisão aí finalizada. Se Deus quiser, mais um cliente satisfeito. Quem gostou do vídeo aí, clica no joinha. Se você curte mecânica, se inscreva no canal. Se precisar de serviço, entre em contato com a gente através do e-mail rontec@gmail.com. Como já venho falando em vários vídeos, perdoe se eu demorar às vezes 3, 5, até 10 dias para responder, tá, pessoal? É correria na oficina, são muitos e-mails por dia e como sou só eu que faço toda essa parte administrativa, edito o vídeo, respondo e-mails, WhatsApp, etc. Acabo ficando sobrecarregado e às vezes demora um pouco para responder e-mail, mas quando eu ver eu vou responder. Tranquilo? Valeu, obrigado Lucas pela confiança, valeu pessoal, forte abraço e até o próximo vídeo.